que a Volvo trouxe aqui no estande do IAA? Pois não, nós temos então, seguindo as grandes tendências aí da feira, né, nas questões de conectividade, automação e eletromobilidade, nós estamos cobrindo as três áreas, trazendo novidades. E também na área de combustível alternativo, LNG, que é uma solução que nós temos aqui para o Euro 6. Então, na parte de automação, a grande estrela é o projeto Vera, que é o veículo autônomo, conectado e elétrico que não tem cabine. Na parte de eletromobilidade, nós estamos mostrando o veículo FE, com uma potência ali de quase 480 cavalos de pico, né, que é um produto que está sendo colocado à venda já o ano que vem aqui na Europa. E depois nós temos o FH 25 anos, que representa aqui o veículo número 1 milhão produzido, FHs produzidos no mundo. Foi feita uma solenidade de entrega o cliente que adquiriu o veículo FH 1 milhão, 25 anos de história. Né? E algumas outras aplicações gerais, né, que são já veículos existentes, convencionais, diesel. Né? Aqui vocês estão vendo o motor 16 litros, depois lá nós temos aplicações um pouco mais específicas. Né? Então, de uma maneira geral, nós, como a grande temática da feira, nós estamos acompanhando essas novidades aí. Agora, tira uma dúvida, por exemplo, você falou em gás em estado líquido, né? O LNG. Você falou em elétrico. Isso. Tem muita tendência aí de eletromobilidade, de combustíveis novos, né? Perfeito. Como é que está a direção desse negócio? Por exemplo, o gás líquido é uma tendência para longa distância. Como é que é a visão da Volvo aí para o futuro? Falando primeiro de Europa, né? Falando primeiro de mundo, assim. O gás está se tornando uma alternativa para combustível muito interessante por várias razões. Primeiro, grande autonomia, né? Tem mais de 1.000 quilômetros de autonomia o veículo. Ele está tendo um excelente benefício em custo, porque o nível que a gente chama de substituição é muito alto. Você precisa de um pouquinho de diesel só para fazer a queima. Menos de 10% de diesel. Então a nossa solução é um motor ciclo diesel. Então ele não precisa da vela de ignição, o diesel é que ignita o gás, certo? Então, de uma maneira geral, para o transportador o custo é bastante atrativo. Depende do quê? De uma infraestrutura de distribuição de combustível. Essa que é alguma das questões em relação ao Brasil que hoje nós não estamos bem resolvidos, né? Mas é uma excelente solução ambientalmente falando, você reduz o nível de emissões de CO2 minimamente em 20%, e na hipótese de se utilizar o biogás, que também pode ser utilizado, lembrando, o biogás é restos orgânicos colocados no biodigestor que geram o gás, qualquer tipo de detrito orgânico. Né? Aí você vai ter 100% de redução no nível de CO2. Então é uma solução ambientalmente correta, um bom custo-benefício. Então ele é assim, como você pode observar de uma maneira geral na feira, uma tendência forte de curtíssimo prazo, existente e disponível. E eletromobilidade, um pouquinho adiante, porque temos ainda as questões de custo para equilibrar. Né? Agora a gente viu alguns motores aqui com soluções de gás líquido, uhum, que são ciclo Otto, e não ciclo diesel. Qual que é a vantagem de manter o ciclo diesel pro gás? Você veja que é a mesma vantagem que existe hoje em relação ao motor diesel no motor de gasolina. Ele tem um rendimento melhor. Então, o ciclo Otto te dá esse rendimento energético melhor do que o ciclo diesel. Então, de uma maneira geral, ele é mais eficiente. O apelo de você ter o ciclo Otto é que você não precisa abastecer com o Arla e com o diesel. Mas isso seria uma comodidade apenas. Em termos de custo e eficiência, o ciclo diesel é melhor, comprovadamente. Agora, falando em Brasil, qual será a tecnologia aqui, ou elétrica, ou gás, ou o que você acha que tem alguma chance de começar primeiro? Todas essas tendências dependem sempre de alguns fatores, né? O desenvolvimento da infraestrutura, no caso de gás, claramente é isso, né? Tanto é que nós não estamos trazendo essa solução no momento, por conta de não estar disponível no nível de emissões Euro 5. A partir do momento que nós tenhamos Euro 6 no Brasil, a solução está pronta. Né? Nós teríamos aí que só estudar a questão de industrialização disso. Mas nós precisamos de uma infraestrutura de abastecimento razoável para que o próprio cliente comece realmente a buscar. Então, claramente, um gargalo aí é a questão de infraestrutura de distribuição de combustível. Solução técnica muito boa. E quanto ao elétrico no Brasil? O elétrico, eu diria para você que tem outros fatores. Nós temos ainda um certo desenvolvimento em relação a custo-benefício, certo? Hoje o grande apelo do elétrico ainda é ambiental. O
pode ser legislação, algumas cidades exigindo realmente nível zero de emissões ou de ruídos também, que é uma grande vantagem do elétrico. No primeiro momento, esse é o maior apelo. Na sequência, à medida que o custo das baterias caia e a capacidade cresça, que é a tendência, vai chegar um momento em que ele vai estar, em que vai acontecer a maior migração, e quando nós tivermos uma relação de custo-benefício, ou o que nós chamamos do TCO, Total Cost of Ownership, que seja de interesse daí para o transportador. Aí a gente acredita que a migração vai começar mais fortemente. Né? É claro que tem muita coisa para acontecer, né? Mas enfim, a tecnologia, você viu, está aí dominada. Maravilha, né? Muito obrigado, viu, pela explicação. Foi um prazer, um abraço.